Opa, vamos nessa! Tô contigo e não abro. A EA Sports abre as portas pra você. Daqui a pouquinho, bola rolando ao vivo. Eu, Gustavo Villani, tô aqui na cabine com o amigo e craque comentarista Caio Ribeiro. Hoje é dia de amistoso no Clubs. É só fazer! Que defesa! Atenção, cobrou, joga na área. O escanteio sobra fácil para o goleiro sem perigo. João. Morillo. Rodrigues. Bola perdida pelo Black Cats. E ela arrisca de longe, já cruzou. E que recuo para que inimigo! A partida de hoje marca a estreia da nova contratação, Caio Ribeiro. Eu acho que o cara, quando é escalado, é porque fez uma boa semana de treinamento. Com certeza ele chega para esse jogo cheio de confiança. É um jogador que abre pelo lado e tem facilidade para chegar na linha de fundo. Se mostrar o que sabe, pode ser importante tanto na assistência como marcando os gols dele também. Rodrigues. Lima. Olha só a bola na confusão. Gol! Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. Lima. Lora. Rodrigues. Domina, toca, não tá mais comigo. Toque de bola envolvente. É no campo do adversário. Bola alçada, no tumulto. Esse é meu goleiro, pega e respira. Bola pra fora. Arremesso marcado. Ele vacilou. Perdeu a posse da bola. É com ela pra empatar. Salva, que bloqueio! Passe interceptado, recupera bem a defesa. Desce, olha, tem opção. Dá o bote para colocar ordem na casa. Torres. Tá livre, pode descer pelo lado. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Marconi. Perdeu a posse. Tem vantagem. Árbitra manda seguir. Morillo. Vai bem. Desarma na defesa. John, Pedro, a bola passa de pé em pé buscando um espaço para empatar o jogo, mas é só para queimar a língua do narrador, a jogada não dá em nada.
Victor. Eles desperdiçam a posse. João. Veio a dividida, a bola sai pela lateral. Bem no bote, corta o passe. Opa, saiu, é lateral. O corte é bem feito. Décio Júnior quem segura. Falta, o ataque era bom. A juíza vai deixar passar em branco. Pega, não larga. Para aliviar a defesa. João. Rodrigues. Quero ver. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Victor. Roubada providencial dentro da grande área, foi ousado. Manda a bola para longe. Deixa a marcação falando sozinha. Preciso. Recupera na área de defesa. Sobe a placa dos acréscimos, mais um minuto, tá na tela. Enfiada perigosa, quero ver. E a arbitragem encerra o primeiro tempo. Fim de papo por enquanto. Com Black Cats à frente do placar por um gol apenas. Vamos nessa. Bola rolando no segundo tempo. Tem a bola de novo, Juniors. Marconi. Olha isso, olha o gol. Retoma a marcação, bem na bola. Pode sair o contra-ataque, olha só. Perdeu, a chance era boa no contra-ataque. Falta, lei da vantagem. Lima. Rodrigues. Bola cruzada, mais longa. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Bola enfiada, tem chance. Defendeu, só para o rebote. E é isso, acabamos aqui com a jogada. Boa, boa. É agora, olha o gol. Golaço! Gol!
na pura técnica no tempo de bola. Que espetáculo, lembrando os grandes do futebol do Brasil. Alô, Zico! Bebeto! Alô, Caio Ribeiro! João! Morinho! Vem com a bola no pé. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. E a juíza para o lance. Falta marcada. Chegamos à marca de 15 minutos. Corta a zaga, mata o ataque. Virada de jogo. Boa interceptação, olha o ataque. Bola por cima, boa visão. Corta o cruzamento, manda para longe. Dá para aproveitar esse escanteio, chance boa para desempatar. Tava faltando chance para passar à frente do placar, mas tá aí o escanteio. A torcida acordou. Escanteio cobrado, atenção. Manda para longe o escanteio. Rodríguez. Rodríguez. Boa recuperação de bola, sem falta. É falta e vai levar perigo. Bloqueia bem o chute. Alivia a defesa como dá. E a bola muda de lado. João. Vem chegando bem no ataque. Tem opção de passe. Ah, a bola vai pro gol. Confirmado, escanteio. Bateu por cima na área. Novo escanteio. Afasta a bola. Corta a zaga. O ataque era bom. Não quis brincar, mandou para a lateral. Posse de bola retomada. O empate não serve, instantes finais. Quero a vitória. Nananina não. Cruzamento bloqueado. Lima. Desarme limpo. Para ficar com ela sem falta. Dá para ver que ele está sentindo a lesão. Vai carregando e se carregando, se esfarelando em campo. Cortou o passe, olha só. Dividiu, saiu e arremessou.
Lima. Desce com opção para o passe. Bola dentro para a defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Em profundidade. Entra a defesa. A bola saiu. Meu Deus. Olha só. Ela corta. Puxa para dentro. Chega a marcação com perigo. Impedimento. Não deixou dúvida para a juíza. A perna pesada já não obedece mais. Falta um minutinho para acabar o tempo regulamentar. Cortado o passe para acabar com a festa na área. Uma avenida toda na ponta. Dá para partir por ali. E o time vai descendo querendo a vitória. Pode ser a última bola do jogo. Bateu, vai fazer. Cruzamento perigoso. Afasta da linha defesa. Termina o jogo, mamãe.